Aí, segunda batalha da tarde, encosta pra cá e muito barulho para B-Boy Edion e Jump versus Pulga e Riage. Pesado. Oh, Del, aí dominou tudo. Encosta pra cá, fica à vontade. Vamos começar este mambo da melhor forma, certo? Oh! É isso, tira o pimpo para aí pra ver quem começa. Sempre o B-Boy ou a B-Girl começa dançando, certo, tropa? Só para não quebrar o fluxo da batalha. Demorou. Vamos que vamos, certo? Pulga ou Edion começa? Pulga que começa, certo? Pulga que começa, Edion vem na sequência. São 45 segundos de cada entrada. E quem quer ver uma dança cabulosa, grita o quê? Só aí com vontade. Barulho quem curtiu mais a entrada de Pulga. Barulho quem curtiu mais a entrada de Edion. Pulga 1-0 pela plateia. Jurados, 3, 2, 1. 2-1 para Pulga, certo, família? Vamos que vamos. 1-0 aqui para a dupla linha direita. Agora MCs podem tomar o ringue. E para o par para ver quem começa. Bate e volta 4 vezes 2 rimas, certo? Fica à vontade. Quem começa aí? Na verdade é por ordem, né, meu mano? Tô chapando. Jump que começa. Quem quer segundo round cabuloso, estratosférico, pesado, cremoso, gritos, o quê? Então vamos, certo? E aí, DJ do França, o que você tem pra nós? Hey, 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 hey. Se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip. Se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip. Hip. Hey, hey. Hoje eu vou te dar uma derrota de presente e ficar lembrancinha. Eu achei maneiro o que vocês fizeram aí junto aí na dancinha. Só que eu olho na sua cara e digo que isso é um esculacho. Isso é batalha de freestyle. Eu cheguei e vi os dois ensaiando ali embaixo. Yeah. Ensaiaram lá embaixo, meu mano. Você sabe, você não percebeu. Simplesmente sei porque você tá chorando, porque o cara perdeu. Aí não dá, meu parceiro, mas não fica com inveja. Você não rima bem, porque o seu parceiro perdeu. E agora é a hora que você perde também.
perco tempo e não vou falha. Perdi meu tempo quando achei que tu era bom em batalha. Só que eu vou te mostrar que eu sigo no improvisado. O verso é forte, na minha derrota tem ponto norte. Quem tem ponto norte, mas aqui, mano, é o ponto leste. Simplesmente você não é forte. Eu sou da sul, mas eu ganho a leste. Cê não tá me entendendo. Você achou que eu era ruim e perdeu tempo. Mas todo tempo que eu tô aqui é investimento. Investimento, nesse momento você quer hip hop. Cê é da leste ou da norte, não importa. Pode ser da sua, que todos somos hip hop. Por isso que eu falo, eu vou improvisar. Você vem dali, eu venho de lá. Mas piso aqui, esse é meu lugar. Todo mundo aqui é hip hop. Isso aí eu posso afirmar. Só que o seu parceiro dança bem, que você já tá na hora de parar. Simplesmente, meu parceiro, eu sei que você também pode ser o rap, o hip hop no city. Só que cê não é mais rap só porque veio vestido de grafite. Você tá falando pra eu dar um stop? Mano, olhar na minha cara, o mundo tentou me derrubar. Ou eu tô aqui e já nada me para. Nada me para, por isso que eu sigo agora de segunda a sexta-feira. Eu não parei no passado e hoje não me para. Pra mim tá só uma barreira. E aí, o mundo tentou te derrubar. Só que sabe que eu sou vagabundo. Ele não conseguiu, eu vou te parar. Minha mãe já disse que eu não sou todo mundo. Então não vai importar, meu mano. Você sabe que eu sou MC. Não importa se o cara é b-boy. Eu sei que o seu fim hoje é aqui. Pesado, certo? Essa foi a volta dos MCs. Vamos por ordem de rima. Pra um sonho com vontade e com consciência. Barulho quem gostou das rimas de Jump! Barulho quem gostou das rimas de Riage! Riage e Pulga para a próxima fase, certo? Tem o voto dos jurados, tô chapando. Jurados, 3, 2, 1. 3-0, jurados. Aí, Pulga e Riage pra próxima fase agora sim, certo? Barulho também para Jump e Edion. Pesado, certo, mano? Porra, é foda, a gente tá acostumado.